na segunda gaveta do meu armário guarda coisas importantes. Encontrei um CD que deveria ter ouvido antes. Eu lembrei que quando você foi embora ele ficou. Talvez tenha deixado de propósito, amor. Mas quando eu pus pra tocar a faixa 1, a faixa 2, falava de um amor que dava tudo certo. Mas quando eu passei pra frente, se eu ligar pra minha ex, se ela não atender, vou repetir um dose e ouvir outra vez. Se eu ligar pra minha ex, a culpa é da faixa 3. Se ela não atender, vou ouvir outra vez, a culpa é da faixa 3. Sara. Tá bom demais, meu povo. Eu lembrei que quando você foi embora ele ficou. Talvez se ame, chame de propósito, amor. Aí eu pus pra tocar a faixa 1, a faixa 2, falava de um amor que dava tudo certo. Mas quando eu passei pra frente, se eu ligar pra minha ex, se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. Se eu ligar faixa 3, se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. A culpa é da faixa 3. Se eu ligar pra minha ex, vou repetir a dose e ouvir outra vez. Thank you.